Esse hino ele fala justamente sobre a liberdade que o Senhor tem para você essa noite. Quem aqui quer ser livre? Eu não estou ouvindo não. Quem aqui quer ser livre? Então todo mundo levanta as duas mãos assim. E diga bem forte: eu sou livre. Cristo me libertou. Eu sou livre. Cristo me libertou. Todo mundo batendo palma assim, ó. Ouvir o som da liberdade que eu sou de nós, som da vida do Espírito. Quem sabe canta? Ouvir o som de pecador que está em balcão, se for agora eu vivo só contigo. A minha liberdade por liberdade ao Senhor. Deus